agradece da Maronak, tamo da mi je Tulun, i da bele i da Loran to novi mi Maran, i da ba lao je Fatimu Tutu, od kampanje, ne vema ka suksesu hodijas. Deo leo, Fatimu ne vema koji ne ita lepo ba, kampu ne vema ki ita lepo ba i akutu, i greza nosi si mora usilja dora, i da ne padruiru. E da ne padroeira, ne vema ka mina estatu i ha i tenia partido i tenia secretariado i oe ni tamai a liburi a fati ne vene i ta agradece ba Nossa Senhora Auxiliadora i na nina vene sempre acompanha i ta companheiro Sira i ta moça cru ba ne roi por una encira ba beiala Sira Roto rai timor nien Usi okusi ba lauten, lauten ba iya kovalima, kovalima mai same, same mai ainaru, ainaru mai maliana, maliana ermera, aileu, manatutu, ifati matut, likisa, fati sira na biamaka, Ita durante ne lao, beya la sira, ita fano na fatin sira, lao ha mutu ko ita. Compañero sira, hoy minuto ne naran, o familia Partido Democrático ne naran, a cara kato, ita ne hakruk, ita ne agradece, ita ne respeto, ba Presidente da República, ba Parlamento Nacional, ba Governo, ba PNTL, ba FFDTL, ba STAE, no CNE, ba Observador Sira Roto, Internacional, no BMK, foram a minha contribuição, ba construção, Estado de Direito Democrático, leu ba Festa Democracia. E esse é o agradecimento, ba Partido Autoto, no BMK Ramuto, e também o Halibu, e também continua por cor, E esse é o comitimento a Tuvari, nação mídia no BMK, o democrático. E também a apreciação da Sira Roto. O família Partido Democrático na Nara Roto. E da cara que aprecia, muitos vão sofrer no tudo. No BMK de careta. E lá, tua mocita, lá o ia ter fato no tudo. Vai me outro, a minha cruz, agradece. Vai sofrer, toma. Ia Rai Timor ni Maran. Bari ni Sira Roto, nebe ma katei, nebe ma ke silenci adapur, nebe ma prepara, ba door to door, ba kampanye fati fatin, i minuto ni simple sidade, ba ide ame aku, agradece, ba i minuto. Ba agricultor Sira Roto, pescador Sira, ba badai Sira Roto, trabalhador Sira Roto, E meu outro, nebe que esforço toma a tomar participa na campanha lá com o meu tempo. E me balo la reta na minha farda carik, speaker carik, la rebo bem, la han carik, a minha cruz com se desculpa, mas de então outro interesse para o Partido Democrático, da maneira que eu me mai o Partido Democrático. Da jornalista outro, jornalista outro, observador local, Leonel hoje está em dia, ne vema que sempre firme, a mi cari compra e tuas horas, ne vema que inta tem que para e das 6 horas, mas vem da Roma me dava tempo, a mi se desculpa, mas vem, mas jornalista o tempo, cari que a minha atendimento me pegue lá de um dia, lá na mesa vai bem em Tina Muro, e tinha me de meio de lá rana lá emo, jornalista o tempo, tinha me pegue lá o Ramuto Paulo, Leonel, linha democrático, e me lá rana lá emo. Lá usa o latim de lá, e lá toma a fato de ver que dia, mas de tamo perder sacrifício, e me parto de se perder, da maneira que a Rússia que ela, e me alau e me sacrifício nem. Da guarda democrática, me vem a que sempre lá o rau, e me alau sacrifício, e me abri que o senhor irá o meu oi, e me sempre preparado, calam no ouro, me vem que sempre lá, da laruba calam toma aqui da lá, Neve companheiro Sira Roto, nem outro minha sacrifício, se dá o que remata.
apoio e abertura de calma. Companheiros e senhoras, iremos ao cara que aprecia da juventude democrática de Bema firme, lá o Dr. Tudor e lá o firme. O presidente, o secretário-geral, o membro do Tomar, o Samir Basira. Da Organização Mulher Democrática, Feta Democrático, vai em outra minha apreciação, e em outro meu serviço na casa, na minha cuja presidente do Acrai, e em meu serviço na minha casa, agradeço a ele. Da presidente bancada, na minha que esforço do Parlamento Nacional, deputado da Inglaterra, na minha Parlamento Nacional, da Samir Basira. Da membro do governo, se puder vir, na minha que esforço deles, e a serviço do governo é fundamental. Um com minha responsabilidade. Tá, mamãe, mas que é fulamento. Mas ainda tem que ralar uma truma, vai ter errado. Dá um movimento profissional e democrático em PT. Basta ir na parceira. E o outro serviço continua lá na frente da ONU. Dá ativista democrático. ADTL. Basta ir na parceira. E o outro meu esforço. Me vem na casa. Na casa de Teres. Dá muito tempo. Movimento ainda não vem naquele esforço deles, com esse colombo de orígio e da família, não vem naquela síria que temos antes. Como é que quedam cada orígio, cada dua, basta lembra macia, ação colombo de orígio mesmo, não vem naquela força da parte que está lá a baú. Como é que quedam movimento juventude maldere, nacionalista, democrático. Comissário Leão, Nebema Camila, presidente do Movimento Juventude Maldeira Nacionalista Democrático. Foi uma aliação que está outro outro. E está outro outro, Nebema Tuir, Movimento IE12 Município, inclui capital dele. E me não quero nem que lá onde é que vai ganhar. Comissário Nacional, e minha secretária, nem que é hoje. E me outro tudo para número 2. Vitória para o Partido Democrático, vitória para o Movimento. Saudar a Síria, me lembra que a Ilha Krasaktivin, Ilha Pensa-Pelim, Ilha Pensa-Pelim, me lembra que a Língua, Ilha Pátria do Povo. 77.000, Ilha Palmalos-Pelim, e depois Ilha Juventude, Rabem, Cultura, Paz, Cultura, Meu Ambiente, e está passando na Macira. Arte Marcial de Toto, e está passando na Macira, e está agradecendo a Macira. Fórum Solidariedade Democrático, Ita Basalino Basira. Juventude Democrática promove cultura no ambiente, Ita Basalino Basira. Ba família e amigos, Ita Basalino Basira. E depois, movimento Partido Valo de Mente, foi volta para o Partido Democrático, Ita Basalino Basira. Movimento Profissional Balcão Anan, Ita Basalino Basira. Movimento Universitário Democrático, Ita Basalino Basira. Brigada Democrática Município Malifai, Ita Basalino. Movimento Unidade Democrática Timor-Leste, Basalino Basira. Nebema que hoje colimado do Arimbo vai morrer, mas vai ser mudar uma Movimento Unidade Democrática Timor-Leste. Movimento Estudante Democrático, Basalino Basira. Universitário Democrático, La Sama French Club, Ita Basalino Basira. Movimento Madinas Buca Militante, Nebeca Lerocalan, La Serviço Macar, Basalino Basira. Grupo Ação 18, Ita Basalino Basira. Movimento Resistência para a Democracia, Basalino Basira.